queria saber se você poderia me ajudar, com um pequeno projeto. Você queria falar comigo? Sim. Olá, sou o Douglas Hobhouse. Muito prazer. Eu sei tudo sobre você, é claro. Enfrentou trasgos e dragões. Bom saber. Eu tive umas boas aventuras. Espero que a minha reputação seja justificada. Presumo que você faz jus à sua reputação. Nesse caso, é exatamente a pessoa que eu preciso. Estávamos aprendendo a repelir bichos papões na aula da professora Hackett, sabe? E, bom, infelizmente o meu se transformou num pufoso. Eles são adoráveis. Por que você teria medo de um pufoso? Eles parecem fofinhos, até um enfiar a língua no seu nariz. Mesmo que eu acredite que meu medo de pufosos é justificável, estou começando a ganhar fama de covarde. Algumas pessoas até resolveram me chamar de Douglas Pufoso. Desculpa, mas você tem que admitir que essa foi boa. Eu não tenho que admitir nada. O Everett disse a mesma coisa. Enfim, pra piorar as coisas, eu acabei falando que sou mais corajoso do que todos pensam. Porque já estive no corredor oculto de herbologia. O corredor oculto de herbologia? Isso. Dizem que quem lecionava herbologia antes da professora Garlic mantinha plantas perigosas lá. Parece que tá tão infestado que ninguém tem coragem de entrar lá. Queria que você entrasse lá e trouxesse evidências que eu possa usar pra mostrar que... bom, que eu fui. Como um pedaço de alguma planta especialmente perigosa. Que tipo de planta eu vou encontrar no corredor oculto de herbologia? Não faço ideia. Mas você já viu as plantas que a professora Garlic cultiva? Se o professor que lecionou antes dela era parecido, imagino que elas não sejam inofensivas. Tá bom. Se estiver por perto, talvez eu dê uma olhada. Ótimo. Eu agradeceria muito. Se conseguir a evidência, venha me procurar. Fico te devendo uma. Corredor oculto de herbologia. Interessante. Lumos! Incêndio! Aqui! Basta uma faísca para essas videiras secas virarem uma fogueira. Incêndio! Essa deve ser a entrada para o corredor oculto de herbologia. Incêndio! Visgo do diabo. Parece que vive na escuridão. Então talvez não goste de luz. Revelio.
Incêndio! Lumos! Incêndio! Lumos! Accio! Incendio! Lumos! Lumos! Parece que o visgo do diabo estava protegendo algum tipo de baú. Incendio! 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 Lumos! Acho que um pedaço daqueles tentáculos venenosos gigantes deve bastar para o Douglas provar a sua valentia. Accio! Incêndio! Protego! Lumos! Incêndio! Lumos! Incêndio! Lumos! Accio! Incêndio! Revelio. Lumos. Revelio. Revelio. Aqui. Ah.
Você já encontrou alguma coisa pra... provar minha coragem? Olá, Douglas. Trouxe a prova que você queria. Isso é uma folha? Deve ser de tentáculos venenosos gigantes. É bem mais do que eu esperava. Sabia que você era a pessoa certa. Obrigado por pegar isso pra mim. Disponha. Espero que ajude a provar o seu valor. Quando eu mostrar pra todo mundo na sala comunal hoje à noite, Douglas Pufoso vai acabar de vez. Isso vai mostrar o Everett como esse apelido é ridículo. Obrigado de novo. E tenha um bom dia. Assim como eu. Obrigado pela ajuda. Douglas Pufoso ficou no passado. Revelio! Lumos! Protego! Lumos! Revelio! Aí está você. Olá, senhor.
Ficará feliz em saber que eu pratiquei magia defensiva com a professora Hackett. Fiquei sabendo. Ela disse que você se saiu bem com a varinha nova. Siga praticando com ela e os outros professores se quiser aprimorar suas habilidades. Dito isso, não vou mais atrasar nossa ida à biblioteca. Então, podemos ir? Sim, tenho trabalho. Venha. Diretor, tenho companhia agora e meu horário... Ficam para depois, indefinidamente, como sua companhia. Pensei que depois de todo o problema que me causou com o Osric, você gostaria de se redimir. Na minha sala, em 5 minutos. Aquele homem irritante. Infelizmente, nossa ida à sessão reservada ficará para outra hora. Mas, professor... Não temos escolha. Seria imprudente provocar ainda mais nosso ilustre diretor. Podemos nos encontrar depois que concluir a minha labuta. O Sebastian comentou sobre entrar na sessão reservada. Talvez ele tenha alguma ideia. Sebastian, aí está você. Eu esperava encontrar você. Eu estava no Três Vassouras depois do ataque do Trasgo e vi o que aconteceu com Rookwood e Harlow. Poucos alunos chamam a atenção de Victor Rookwood. O que aconteceu? Nem conheço ele. Acho que me confundiu com outra pessoa de Hogwarts. Se você diz, eu não vou te pressionar agora, mas vai ter que me contar o que está acontecendo em algum momento. Posso ajudar. Então, por que estava me procurando? Eu tenho que encontrar uma coisa para o professor Fig, mas está na sessão reservada da biblioteca. Ele não pode ir buscar? O Black o chamou no último instante. Eu até podia esperar para pegar uma autorização, mas... Você quer mostrar a iniciativa. Exatamente. Você comentou que é sagaz o bastante para não ser pego na sessão reservada. E eu sou. Me encontre na biblioteca hoje à noite. Não conte a ninguém. O que acontece se alguém pegar a gente na sessão reservada? Detenção, sem dúvidas. Mas uns avisos podem ajudar. Por exemplo, evite o Pirraça, o Poltergeist. Além de destruir as coisas sem parar, ele simplesmente adora denunciar gente como nós. Devo me preocupar com a bibliotecária? A Madame Scribner não gosta nem um pouco de atividades clandestinas entre seus preciosos livros. Então evite-a a todo custo. Temos nossos desentendimentos, mas eu consigo lidar com ela. Você pode não ter tanta sorte. Agradeço, Sebastian. Até mais tarde. Tá vendo? Temos que alcançar aquela porta. E esses monitores irritantes adorariam nos entregar pra Scribner. Então não deixe que nos vejam, entendeu? Eu sei andar de fininho. Vamos. Espera. Tem um feitiço que é melhor saber. O feitiço da desilusão. Ele é bom para chegar a lugares onde você não deve ir. Quando lançá-lo, você vai parecer só um truque de luz. Isso enquanto você mantiver a distância e ficar em silêncio. Tá dizendo que eu posso mesmo ficar invisível? Mais ou menos isso. Não é tão infalível quanto uma capa, mas elas são caras. E os feitiços são de graça. Experimenta.
A bibliotecária ainda tá aqui. Rápido, atrás da estante. Droga! Você me disse que a bibliotecária já teria ido embora. Eu disse que havia uma chance, mas não tem problema. Tá vendo a mesa dela ali atrás? A chave tá na gaveta daquela mesa. Escuta, nós vamos fazer o seguinte. Eu vou criar uma distração pra tirar ela do caminho. Você foca em pegar a chave. Eu te encontro em frente à sessão reservada. Espera, pra que uma chave? Não tenho feitiço pra isso? Alô, Homura? Eu sempre entrava assim. Mas a bibliotecária percebeu que eu sabia esse feitiço e lançou uma magia anti-Alô, Homura na fechadura. Só resta essa chave. Mas não se preocupe. Eu disse que você entraria e eu cumpro o que eu prometo. Pode confiar. Alguém aí? É você, pirraça. A chave tá aqui. Minha nossa, que bagunça! Não foi tão difícil, afinal. Hora de procurar o livro. Evelio. Ah, esse foi encantado para parecer mais útil do que é. Já me enganou duas vezes. Nunca julgue um tomo pela capa. Fantasma, não deixe que ela veja você. Deve estar tudo limpo. Não precisamos mais nos esconder. Afinal, o que você anda procurando? Estou procurando uma cura para minha irmã gêmea, a Anne, para que ela possa voltar a Hogwarts. Porque Merlin sabe que todos já desistiram. Por que você acha que vai encontrar uma cura na sessão reservada? A enfermeira-chefe de Hogwarts não pode ajudar a Anne? Não. Da enfermeira Blaine aos sentimentos. Mas posso pesquisar sozinho. Não precisa se preocupar com isso agora. Vamos nos concentrar no que você procura. Que seria o quê, exatamente? Vou saber quando encontrar. Isso tudo é muito misterioso. Ninguém pode ver a gente. Evelio. Lumos! Revelio! Lumos! Lumos!
Levioso. Protego. Lumos. Lumos. Revelio. Lumos. O que temos aqui? Sebastian Salo e sua nova companhia, andando por onde não deviam. Crianças levadas vão ser apanhadas. Pirraça, você não... Maldito Pirraça. Preciso impedi-lo ou pelo menos dar uma boa desculpa para a bibliotecária sobre isso. Como eu vou saber que você não vai até a biblioteca me culpar por tudo? Por que eu faria isso? Gosto de amizades que me devem algo. Pode ir. Boa sorte na sua busca. Onde aquele maldito poltergeist se meteu? Sem um feitiço para consertar essa armadura. Reparo. Revelio. Lumos. É claro. Rastro de magia ancestral. Revelio. Deve ter algo mais nessa sala. Lumos. Protego. Lumos. Onde será que vai dar? Lumos. Revelio. Accio. Guardas a postos. Era de se esperar. Thank you.
Fáquio! Leve outro! Protego! Estupefato! Lumos! Leve outro! Fáquio! Velho. Velho. Aqui. Revelio. Esse deve ser o caminho, mas pra onde? Revelio. Incendio! Protego! Stupefato! Accio! Levioso! Stupefato! Accio!
Akio, incêndio. Protego, estupefato. Levioso. Akio, incêndio. Então era um nível. A senhora queria me ver? Diretora Fitzgerald. Professor Rackham? Senhorita Isidora Morganek. Bem-vinda. Professor Hookwood. Professor Bakar. Soube que você está se adaptando bem à vida em Hogwarts. Estou sim. Fico feliz. Ainda mais diante da sua situação inusitada, começando no quinto ano. Por coincidência, eu também comecei em Hogwarts no quinto ano. Nunca soube de outro caso assim. Senhorita Morganek, quando nos falamos ontem, depois da aula, você perguntou sobre os belos redemoinhos que viu anos atrás, quando visitamos seu vilarejo. Eu reconheci todos vocês na hora. Nem sei como agradecer pelo que fizeram. Que bom que ajudamos. E sim, eu vi redemoinhos de magia naquele dia por toda parte. Meu pai insiste que era coisa da minha imaginação, mas parecia bem real pra mim. Não era a sua imaginação. Percival, o professor Rackham também os vê. Mas nunca soubemos de ninguém mais. Eu não entendo. O que são eles? Os sussurros ou rastros que aparecem quando uma forma específica de magia ancestral é usada. Magia ancestral? Poucas pessoas são capazes de usá-la. Hogwarts em si é uma fortaleza de magia ancestral. Se eu consigo ver rastros de magia ancestral, então quer dizer que eu posso usá-la? Com o treinamento adequado. Mas não vamos nos precipitar, senhorita Morganek. Antes que possa receber o treinamento, você tem que dominar tudo o que Hogwarts tem a oferecer. Uma magia poderosa como essa faz grande estrago nas mãos erradas. Poucos indivíduos deveriam poder usá-la. Sendo assim, pedimos que você não fale com ninguém sobre o que conversamos aqui hoje.
Sebastian. Entrando escondido na sessão reservada? De novo? Achei que já tinha desistido dessa travessura. Claramente, as detenções não bastam. Receio ter que informar isso ao diretor. Mas... Bom, de qualquer forma, o Birraça me informou que você não estava sozinho hoje. Se alguém te forçou a isso, é melhor me contar. Você é inteligente. Não desperdice isso. Não tinha mais ninguém. Vim sozinho. Ah, Sebastian. O que seu tio vai dizer? Revelio.